Mulher, né? Já tá vindo. Solo. Tá mais que do solo. Ele é. Lá. Cara, mas também veio o backtrap aí. Relaxa. Você nem grava a voz dela, cada motor do avião ligado. É. Escutando de voo. Ah, é mesmo. É mesmo, tem razão. Motor ligado, você não escuta nada. É meio verdinho, meio azul a faixa dele. É, tá bom. Tá.